E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e eu queria pra mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Vamos aí com mais um jogo do LoL. Está totalmente. Está totalmente dublado e legendado em PTBR. Tô jogando em Full HD, tudo no alto, pela primeira vez, aí junto com vocês. Vamos lá. Para quem não entendeu, galerinha, aguenta firme. Tô chegando. Isso é o canção de Nunu do Legend of Legends, o famoso LoL, né? Um dos personagens aí, contando um pouco da história dele. Você não parece legal. Então, se você não tá bem, dá um rugido, sei lá. Então, levanta, por favor. Willow! A bruxa Gélida! Lembre de mim, Nuno. Lembre do coração do azul. Uma chama para as trevas, uma vela para a noite. Tem que encontrá-lo, Nuno. Se fizer isso, você me encontra também. Procure a montanha alada. Encontre o coração do azul. Beleza, agora a gente pode movimentar a câmera. Cadê o grandalhão? Aqui que a gente. Mila? O que que a gente tem? Amigão, você tá bem? Ah, por enquanto só posso andar, né? É, por enquanto só posso andar. O gráfico é baseado no gráfico do LoL, né? Mas aqui estamos em uma pegada de 3D. O gráfico tá bem bonito, tá, galerinha? Agora a câmera aqui travou de novo. Muito engraçado! Estamos viajando juntos há tanto tempo e você ainda me pega de surpresa! Liberou a câmera. Dá pra nadar? Não. Agora pulo tá liberado. Beleza, uma flauta aqui. Dá pra correr? Gostei. Galerinha, não se esqueça. Amigão! Não se. Amigão! Bom.
Não, tudo se... bem, eu sou pequeno. Fácil de perder de vista. Fácil. É, não se esqueçam de dar um likezinho, galera, que isso ajuda a divulgar o vídeo. É, eu tive mais um daqueles sonhos com a mamãe. Quando ela fala comigo neles, parece até que ela ainda tá aqui. Ela sempre diz que preciso achar um coração do azul. Nem sei o que é esse tal de coração do azul, mas ontem ela me disse que ficava numa montanha alada. É, como eu tava dizendo, galera, não esqueça de dar um tapa no like. Sei lá, uma montanha com asas? Isso. A gente descobre quando ela aparecer. Isso ajuda o canal. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí para mais vídeos como esse, tá? O intuito do canal é sempre trazer jogos indies, jogos desconhecidos. Willam, pode me descer? Souls like, Rocks like, Metroidvania e trailers também de alguns games e animes aí, tá? Lembrando também que a gente tá tendo shorts aí no canal também, então é só dar uma conferida aí. E é isso aí, vamos curtir o jogo aí, galerinha. Uau! Olha isso! Que demais! Parece até que vai devorar a gente. É, ver uma dessas de verdade não ia ser nada legal. É só? Beleza? Se você é fã de LoL e conhece esse personagem, sabe mais informações desse personagem, deixa aí na descrição pra gente poder saber um pouco mais sobre esse personagem, porque realmente LoL tem muitos personagens aí. Uma travadinha ali. Correndo contra o vento! Uau! Só pode ser aquilo lá! A montanha alada! Bom, é uma montanha e aquelas coisas parecem asas, certo? Parece um pássaro. Tem razão. Temos que chegar mais perto. Vem! Tá, então o moleque, ele não... Esse Nunu, né? Esse Nunu aí, ele não ataca. Então ele vai atacar. Quem vai atacar vai ser a criatura. Ok. Da hora. Olha só aquilo! Não são lupinavírus? Deixa eu ver. Alguns glossários aqui. Contando algumas histórias, né? Nunu. O Lupin. Tá. Murais. Foros. Temos músicas. Tutorial aqui também. Boa. Thank you.
legal, hein? Aqui já lembrou Deus da Guerra com Darkseid também. Mais que tem... navios naufragados. Parece que esse foi preservado pelo gelo. E tem essa pegada de escalar também. Eu já estive com a mãe num navio abandonado que nem esse. É, ela me disse que era bem antigo. Da idade da Guerra das Três Irmãs. Era igualzinho a esse. Uma descida, amigo? Dá pra interagir com isso aqui? Nossa! Você viu isso? Parece que viraram gelo bem no meio de uma tempestade. Não dá pra ir lá. Aqui? Bom, se você tá pronto pra perder. Como é que é? Eu já ganhei 10 vezes. Ah, é? Então prova. Senhoras e senhores, os campeões do novo Rai e Willa, o poderoso último Yeti de Unintena. Que braço você está usando? Está chegando perto. Achou o rei da Fox Map. Eba, tô ganhando. Ah, você tá ganhando, ó. Isso! Eu tô jogando a manete, tá, galera? Por isso que eu tô sentindo um pouco de dificuldade pra mirar aqui. Levando a melhor nas guerras de bola de neve, hein, Willa? Tá, é uma vantagem pequena, mas tá valendo. Essa foi boa, mas nunca vamos ter outra guerra de neve igual aquela em Lokfa. Boa ideia! Dali de cima a gente deve conseguir ver bem melhor a montanha alada. Vamos achar uma entrada. Exato! Bom! Agora a gente sabe o que fazer com isso. Me espera, Willa! Parece fácil. Aguenta aí, Willa! Esse jogo tem bastante diálogo, né, galerinha? Não
Beleza. O que é isso? Vai, vai, vai! Ele, quando taca essa bolinha, ele automaticamente pula, tá? Aqui parece ser infinito também. É, parece ser infinito. Que? Me jogar lá? Beleza. Espera aqui. Vou investigar. Esse é o terceiro jogo que eu faço de... Nesse... Que é do LOL, tá, galera? Pra quem não viu os outros, eu vou deixar na descrição, tá? Como sempre, todas as informações do estúdio, da desenvolvedora, pra quem... Quem sabe se eles podiam, foi? Eles não voltem mais. Oiê, sentiu saudades? Então, eu vou deixar na descrição, como sempre, tá? É, lá tem as configurações mínimas, recomendadas. E também vou deixar certas partes já editadas para quem quiser... Quiser ver as partes mais avançadas do vídeo, tá? A caverna tá logo ali. E quiser ver os outros dois esse vídeos de LOL também, tá? De volta. Beleza? Tá se movendo. Subindo! Outro troço explosivo! A gente devia alinhar os mastros. Aí eu já tá aqui. Catapulta Yeti! Esse mastro ainda tá alto demais pra mim. Deu certinho! Valeu, Willam! Não dá pra acertar o treco de explodir daqui. Tá. Acho que eu saquei. Acho que dá pra alcançar usando esse mastro. Não é bem um puzzle, mas... Aê! Vou liberar o caminho, Willam. Prontinho. Vamos lá, Willam. Que tipo de barco era esse? Navio de guerra, é? De quem será que era? Falta tão pouco. Opa, opa, opa. Ah.
Realmente, isso aqui lembra muito Darkseid. Muito mesmo. Foi por pouco. E divertido. Para aqueles que tiverem... Eu quero descer. Para aqueles que tiverem com... headset ou fone de ouvido, vai escutar os efeitos sonoros. Tá muito bem. Amigão, eu quero descer. Tá muito bem... Você acha bem que acústico é e tá bem feito, tá? Talvez seja o coração de um gigante. Deve estar enterrado debaixo do gelo e continuar batendo até hoje. O efeito também de andar na neve, galerinha, a gente sente ele pesadinho pra andar na neve, um pouco mais lento. Parece que é pra gente descer, né? Descer agora. Tem alguma coisa pra cá. Willam, pode me descer? O jogo tão bonito e o cara no nada. É, aí é foda, né? Uau! Isso sim é que é vista! Pois é, acho que nunca vi essas cores em Feliod antes. Que maneiro! Tá bem fresquinha. Sem saída. E agora? Claro. Verdade! Você pode fazer uma superfície de gelo! Ainda quer mais? Willam! O dele ele não sobe, só o próprio, né? Parece que esse jogo vai ser... Eu também. Parece que esse jogo vai ser bem linear, tá, galera? Quero ver se ele tem... Se vai ter inimigos. Sem querer ali. Balança! Ah!
foca pra mirar o outro ali? Não dá. Ele foca automaticamente, tá, galerinha? Então... ali não dá pra subir. Descer aqui? Nossa. Tá, ele não agarra ali. O que acha que é isso? Tá, ele não sobe. O pêndulo, né? Vamos tentar fazer ele balançar. Balançando! E aí? Vai ficar só nesse aqui? Ah, tá. Frio como neve. Boa. Oh. Que se armou aí? Você pula até altinho, hein? Nossa! Aqui agora tá parecendo um Crash Bandicoot, hein? Beleza. Nosso primeiro inimigo. Olha que massa! Me ensinar a rugir assim! Aquele lobo gélido tava meio... diferente, não acha? Eu não sei. Me pegou de surpresa. Você viu aquele monte de coisa escura? Bom, fico feliz por ter me achado, amigão.
Bueno. Vem cá ver aqui. Uma coisa que eu tô gostando bastante aqui é que a jogabilidade aqui tá muito boa, tá? Os comandos estão respondendo super bem, tá? A dublagem também, não preciso nem dizer que tá muito boa também. Uma corrida? Você não cansa de perder, não? Ah, claro. Essa luzinha que dá no personagem é aumento de velocidade, tá? Agora não sei pra onde eu tenho que ir. Boa, Yeti de quatro braços. Você venceu uma escalada contra um garotinho. Quanta habilidade! Fechou. E agora? Como abrimos? Isso aí, Willam. É hora da expansão, Libur. Acho que é isso aí. Bora. Tá, então. Não, então a flota vai ser só mesmo para abrir alguns locais, né? Ou pode ser que tenha algumas coisinhas, né? É, acho que a gente tem que subir. Talvez eu devesse subir ali. Catapulta Yeti! Outra nota musical. Ah, tem um limite de tempo ali. Legal, agora dá pra alcançar você. Valeu, amigão. A amizade deles é bonita, né? Amizade verdadeira. Agora para a montanha alada. O coração do azul aguarda. Uhum.
lanterna foi uma ótima ideia, Willow. De nada, parceiro. Yeti é zangado! Corre, Willow! Eu tô tentando, né? Uma descida, amigo. É por ali. É um montão de notas. O que será que elas fazem? Ah tá, eu não preciso ficar. Não, peraí. Sim. Entendi. Uma nota por vez. Tá, deixa eu colocar daquela peça. Esse aqui. Tem que ser muito rápido. Ah, o grafista tem que... É uma sequência mesmo, realmente. Realmente tem que ser no alcance da explosão, então eu tenho que ficar segurando, não dá pra segurar os dois ao mesmo tempo. Bem, se não fazer o alcance da explosão, não tem jeito. É realmente bem difícil, hein?
coisa ali. Consegui acertar. Não vai. Amigão, eu quero descer. Bom, mas enfim, e aí, galera, o que vocês acharam desse jogo? É bacana ou não é bacana? É legal ou não é? Uma demora gigantesca. Não pega. Não, foi bem chato, não sei assim. Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E lembrando, como sempre, sempre deixo na descrição. Vamos usar os poderes da expansão Ligur. Todas as informações do estúdio, da desenvolvedora. Então, é só... É só dar um likezinho e é isso aí, galera. Eu adoro ver que eu queria sair aqui. Falou, até mais. Sayonara. Foi complicado tocar as quatro notas, mas eu fiz direitinho, né? Bom, eu sou filho da poderosa Bada Lei. Deve ser de família, né? Que os lobos gélidos uivam assim, Willow. Fume? Essa não. Meu melhor amigo é um Yeti do tamanho de 3 Druvasques. Tá bom, vai. 2,5.
os lobinhos. Isso, deve ter doido. Vou acabar com isso. Ai, não. Epa. O que é isso? Isso é gelo verdadeiro? Dizem que é super mágico e raro. E tem tanto aqui. Só os maiores guerreiros de Feliord têm armas de gelo verdadeiro. E eu, claro, com a minha escansão Lipur. Viu? O coração do azul é feito de gelo verdadeiro. Isso seria demais! Dá pra imaginar? Caramba! Que lugar é esse? Era a sua primeira vez nessa parte de Feliord. Tá, era só curiosidade. Vamos dar uma olhada.